frente. Galera que tá aqui na frente, vamos, por favor, dar um passinho pra trás, se vocês puderem, por favor. Só pra garantir a segurança aqui do barco mesmo. Thank you.
Vamos fazer um barulhinho pra mostrar pro pessoal lá de trás? A gente tem pessoas dispostas a mudar essa realidade. A gente que está aqui em cima do barco, a gente quer agradecer a presença de cada um de vocês que estão aqui demonstrando coragem e mostrando que a gente não vai ser inibido pelas ameaças dessa galera. Então, uma salva de palmas para vocês também. Bem, mas a gente conta com o silêncio de vocês para prestar atenção no que cada um está falando. E a nossa mesa, essa mesa que eu estou mediando, meu nome é Sabrina Fernandes, é a mesa sobre o jornalismo investigativo em tempos de Lava Jato. Bem-vindas! Da Flip, é o lado esquerdo do Rio. Então, nós estamos aqui para essa mesa com uma galera muito, muito importante, pronta para debater. A gente vai ter um sistema de uma mediação mais ampla, vamos tentar deixar mais dinâmico, até porque tem muita gente em pé e tal. Então, vamos ter umas perguntas aqui e mais pro final a gente abre para vocês. Mas primeiro, eu queria apresentar a todo mundo que está aqui em cima. Começando à esquerda, que a gente começa à esquerda. Nós temos aqui, é uma tradição já, subir aqui em cima desse barco que foi balançando junto com o Gregório, né? Ano passado a gente fez isso também. Gregório do Vivier. Fundador, ator do Porta dos Fundos, apresentador do Greg News. E ao meu lado esquerdo nós temos o Glenn Greenwald. Glenn é um jornalista premiado Pulitzer, viu galera aí de trás? É um dos cofundadores e editor do The Intercept. Atualmente mais conhecido como o cara da hashtag Vaza Jato. Temos aqui também o professor da UFBC, Sérgio Amadeu. Sérgio compõe essa mesa trazendo a sua pesquisa sobre redes digitais, que é algo muito relevante para esse momento. E ele é autor do livro também Democracia e os Códigos Invisíveis. E seguindo, temos ao seu Castilho, que está lançando o seu livro aqui na Flipei. É um livro que, neste exato momento, não tem como vocês acessarem. Então, amanhã, às 11 horas, amanhã eu vou estar numa mesa que sou eu, Sabrina Fernandes, com Vladimir Safatli, o Túlio Gadelha e mediação do Jones Manuel, às 11 horas da manhã. E o Alceu vai estar aqui, porque o Alceu vai estar fazendo os autógrafos do seu livro. E o seu livro se chama O Protegido, porque o país ignora as terras de FHC. Um grande aliado, né, que dizem por aí. Alceu Castilho, pessoal, editor do De Olho nos Ruralistas. Nós vamos começar.
começar, então, com uma pergunta mais ampla que cada um vai responder e depois eu vou estar direcionando algumas perguntas, tentar trazer uma dinâmica para essa noite fria que, apesar de estar fria, tem um calor humano muito legal por aqui. Nossa conjuntura não é fácil, mas o pessoal até parou de fazer barulho lá atrás, né? Se quiserem ouvir, são bem-vindos. Olhando para o Brasil hoje, mas também olhando para vários outros países, a gente vê um avanço da extrema-direita e a gente também vê um processo de abafamento de vozes dissonantes. E tem uma mídia que é uma mídia hegemônica. Essa mídia, ela abafa certos temas e ela pauta outros temas. Ela está manipulando o que chega até a gente. Toda essa repercussão, a razão que tem tanta gente aqui, a questão da Vaza Jato, trouxe muita gente junta para lembrar de que, olha, a gente falava essa coisa um tempo atrás, ninguém dava bola, mas agora tem evidências concretas. Isso é uma das questões muito importantes. Só que nós também temos que pensar o que a gente vai fazer com isso. Então, pensando nisso, mesmo com o jornalismo crítico, existem condições estruturais de poder ou não mobilizar a partir das coisas que a gente descobre, dos vazamentos, a partir do que finalmente vem à tona. Como é que a gente pode fazer, então? E essa pergunta é para todos aqui na mesa. Como fazer que os grandes furos jornalísticos não fiquem presos num ciclo só de denúncia? Como é que a gente pode fazer que a gente saia do ciclo de denúncia infinita e realmente efetive construções coletivas que alterem a realidade, como, por exemplo, a própria liberdade do Lula? À esquerda, Greg. Bom, primeiro, eu acho engraçado que o pessoal lá que estava pedindo intervenção militar acabou sofrendo uma intervenção militar. É a única ocasião em que eu acho que vale uma intervenção militar é para quando estão pedindo. Eu acho que é o único momento que a polícia tem que atender o pedido. Mas, bom. Fora isso, que lindo ver essa praça cheia, esse barco é foda, o pessoal da Flipei é foda, a autonomia literária é foda. E parabéns mesmo a todos vocês, a todas as editoras independentes, os autores independentes desse país. E porra, tem livro foda pra caralho aqui embaixo, quando eles abrirem, ali também. Tem um monte de livro muito bom. Toda vez que eu venho, eu descubro um monte de autor novo. Ano passado eu descobri um monte novo. Opa, cuidado, tá meio virando, hein, gente? Cuidado com isso aí. Mas falei pra caramba, até esqueci qual era a pergunta mesmo. Como fazer com que os furos jornalísticos não fiquem só no ciclo de denúncias? Bom, eu fiquei muito feliz quando surgiu a Vaza Jato, porque foi a comprovação daquilo que a gente suspeitava. Mas mais do que uma denúncia, eu acho que veio uma prova concreta e cabal, né, do que a gente suspeitava há muito tempo, de que a justiça no Brasil é muito parcial e política. E politizada e sempre cai para um mesmo lado, não é? É o que a gente vinha dizendo e que o Glenn, junto com a equipe dele, conseguiu provar com provas cabais que até agora ninguém disse que são mentirosas. Porque o Moro, ele adota uma tática totalmente ilógica, porque esse governo não é só um atentado aos direitos humanos, ele também é um atentado à lógica, não é? Ele não obedece às regras da lógica, porque quando ele diz, por exemplo, que as mensagens ao mesmo tempo são adulteradas, tá? E não tem nada de errado, isso é um problema de ordem lógica. Por que que alguém adulteraria algo para que não houvesse nada errado ali? Então, assim, até agora ninguém ofereceu, de fato, uma contraprova ao que ele apresentou. Então, a gente tem, além da denúncia, a gente tem algo que não foi contestado, logicamente, por ninguém e nem tem como ser contestado. Até agora ninguém mostrou o celular, ninguém entregou à polícia e falou, olha só, isso é mentira. Ninguém conseguiu provar, de fato, que é mentira. E, ainda assim, o que você falou é verdade, continua meio que na nossa esfera. Então, como tirar da nossa esfera e convencer aquele povo de lá de que eles estão adorando um palhaço, um imbecil, desculpem, assim, o termo, de que eles caíram no conto do pato. Eles são patos porque caíram no conto de um pato e estão acreditando até agora mesmo
que eles estão do lado certo. Olha, eles estão até concordando. É. Então, continua ouvindo. Como fazer isso? Eu acho que a grande saída é, além do... além, claro, do jornalismo investigativo, mas eu acho que não é o bastante, porque hoje a gente tem uma descrença no jornalismo enorme, não é? Você mostra uma coisa e a pessoa mostra outra. Só que o outro que ele mostra da porra de um site que acabou de ser inventado, o Terça Livre, alguma merda assim, que tem livre no nome e é qualquer merda inventada na mesma hora. Brasil Livre ou Revoltados Online ou qualquer porra que tem Revoltado e Livre junto ali. E de repente fala, olha só, tá, o Glenn falou isso, mas aqui tem um Revoltados Livre que falou essa porra aqui, que é o contrário. Então, como combater isso, não é? E eu acho que o que o Glenn faz, que é muito interessante, é um jornalismo que não só é investigativo, mas é também literário. É também, em algum lugar, você lê, são matérias bem escritas, que você vai ler ali uma narrativa que vai provar por A mais B, ele não vai só dar uma manchete, não é? Porque eu acho muito engraçado, o Antagonista, por exemplo, é um jornalismo de manchete. Vai, manchete, clique aqui. Não, é só aquilo mesmo. Fulano deu. Aliás, eu acho muito curioso que o jornal oficial de um governo se chama Antagonista. É o jornal, é o braço oficial e é o antagonista. Tinha que chamar coadjuvante. Não faz o menor sentido o antagonista ser um braço do governo. Prova que o governo é um governo de antagonistas do Brasil. Né? Eles são antagonistas do nosso país. Mas você vai clicar. E não é só que a matéria deles não tem prova, não tem texto, não tem nada, é só uma manchete, é uma frase. Não é? Isso é péssimo para o jornal. E o que eu acho bonito e importante do trabalho que o Glenn faz, jornalismo investigativo faz de modo geral, é matar a cobra e mostrar o pau. O pau no sentido não é no sentido que matou a cobra somente. E eu acho isso muito importante mesmo, jornalismo investigativo. E bom, falei pra caramba, mais do que isso, eu queria manifestar a minha alegria de estar aqui com tanta gente foda e bonita, incrível e feliz e diversa. E ao lado das pessoas que eu admiro muito. Eu vou passar a palavra a pessoa muito mais qualificada que eu sou apenas um humorista que vem aqui falar besteira e de abraçar vocês depois e quem sabe consumir substâncias fumígenas. Boa noite a todos e todas. Estou muito, muito empolgado, muito animado, muito feliz de estar aqui. Primeiramente, muito obrigado para os organizadores desse evento. Esse evento é incrível. Isso é... Eu espero, primeiramente, que ninguém esteja incomodado com esse protesto contra Gregório. Eu conheço Gregório há muito tempo, estou sempre falando porque você está sempre provocando pessoas assim. Espero que o dia vai chegar quando ele se acalma um pouco, mas até hoje não, por causa disso tem pessoas aqui. Mas, na realidade, acho que isso está mostrando que jornalismo pode fazer neste país, porque até agora, tem facção muito poderosa neste país. O Sérgio Moro e a Força Tarefa da Lava Jato, que estão fazendo coisas com consequências muito graves neste país, sem transparência nenhuma. Até agora. O jornalismo faz isso, nós levamos transparência para as pessoas mais poderosas. E eu quero ler um parágrafo que acho que é muito importante. Parágrafo favorito até agora que está no jornal muito querido Estadão. E esse artigo fala o seguinte. É um pouco triste, mas fala, quem conversou com Moro nos últimos dias encontrou um homem abatido. Eu sei, é muito triste. Apesar de dizer que não cometeu conduto impróprio, a época em que era o super poderoso juiz em Curitiba, ele pareceu constrangido de ter o nome envolvido em um escândalo.
E agora, isso é, são palavras muito lindas. Ouça isso. De jogador passou a ser jogado. Também eras gosto nessas palavras porque são muito lindas, mas eu acho que isso é muito importante. Nas últimas 4, 5 anos, a mídia brasileira, com poucas exceções, recebendo vazamentos, publicando que essa facção queria ser conhecida, mas não investigando os juízes e os procuradores. Tinha muitas pessoas com suspeito que eles são corruptos, que eles estão fazendo coisas com motivos políticos, que eles estão mentindo, mas não tinha a evidência. Isso também acabou. Agora temos a evidência sobre quem eles são, e isso é por causa de uma imprensa livre. Tenho muita visibilidade e estou aqui com vocês, mas eu quero falar que eu não estou fazendo esse trabalho sozinho. Eu tenho uma equipe no meu lado, composta por jornalistas e editores brasileiros, todos jovens, todos jovens. No Intercept Brasil, 22 anos, 25 anos, 30 anos, 32 anos, que está lutando para o futuro desse país, para a democracia brasileira, com muita coragem, muito profissionalismo. E eles estão aqui porque eles querem criar um clima onde nós temos medo. O partido do governo, o movimento do Bolsonaro, gosta de mostrar muita força, muita coragem, como vocês precisam ser assustados. Mas vocês estão aqui porque vocês sabem que isso é mentira. Não precisa ter medo deles. Não precisa ter medo do governo. E eu estou muito orgulhoso para ter pessoas no meu lado, jornalistas brasileiros. O Gregório, todo mundo estava falando vaza jato, como isso é uma palavra que todo mundo sabe. Sempre essa hashtag vaza jato foi criado agia antes nós publicamos para um jovem brasileiro, 21 anos, um brilhante jovem menino que está fazendo jornalismo incrível, que cria o Vaza Jato, e agora todo mundo está falando isso. Jornalismo é muito importante porque nós mostramos ao público a verdade. Nós não deixamos os poderosos enganar o público mais, e por causa disso, Sergio Moro é abatido, porque agora o máscara dele caiu para sempre e ele não pode fazer nada mais nos campos. Agora o luz está lá para mostrar esse país a realidade. Por causa disso, precisamos proteger a Constituição brasileira, uma imprensa livre e todos os direitos que nós temos deste país. Muito obrigado pela sua presença, está me fortalecendo muito. Isso. Primeira coisa, pessoal, o que está acontecendo no Brasil não é um fenômeno só brasileiro. A extrema-direita se organiza no mundo inteiro para atacar a razão. Um documento que eles lançaram em 2009 chama-se Dark Enlightenment. Eles querem evitar que nós tenhamos o contato com o debate, com a racionalidade. Para que isso? Para poder trazer valores retrógrados, para poder trazer
fazer o dogma, mas o dogma não pode alimentar uma sociedade democrática. O que nós precisamos é o seguinte. O que é? Cadê o prêmio? Aí. Esse aqui. Obrigado. Eu só queria dizer então o seguinte, o que está acontecendo no Brasil é isso. Aconteceu nos Estados Unidos também. Eles usaram redes digitais para articular a luta contra os direitos humanos, para articular um grupo de pessoas nos fórum chans que dava risada quando um cadeirante caía na rua, que dava risada quando aparecia um militante do movimento negro. São racistas, são xenófobos, são misóginos. E esses movimentos transformaram qualquer imbecil num militante político. Então, nós estamos aqui para dizer o seguinte, o Glenn e o The Intercept resgatou o jornalismo investigativo e trouxe de volta uma parte da imprensa que é preciso que seja dito, articulou o golpe no Brasil. Isso é preciso ser dito. E aí é o seguinte, o papel do jornalismo é esse, trazer os fatos, doa quem doer. E isso nós estamos vendo aqui. E eles estão incomodados exatamente com isso. Mas eles estão perdendo nas redes, eles estão perdendo nas ruas. Eles ainda ganharam no Congresso. Mas é preciso ocupar esse país com a verdade. E a verdade vai vencer. É isso aí. Boa noite, Sabrina, Gregório, Glenn, Sérgio. Boa noite, Abim. Boa noite, milícias de Paraty. Boa noite, mafiosos de todo o Brasil. Primeiro, eu queria cumprimentar a assessoria de imprensa deste evento por ter bolado esse happening sensacional, esses atores. Atores muito bem preparados, com fogos. Não poderia imaginar marketing melhor para este evento da Flipay. Temos, portanto, lá o entretenimento em tempos de Lava Jato e aqui o jornalismo em tempos de Lava Jato. Eu posso falar um pouco mais dos temas que eu trato, questão agrária, que acabam percorrendo todo o cenário político também. Em breve, traremos algumas informações, por exemplo, sobre a família Dallagnol. Agora, para responder a pergunta da Sabrina, bom, primeiro é preciso dizer que é preciso coragem, e é preciso valorizar o papel da imprensa independente. Eu edito um observatório sobre agronegócio no Brasil, principal parceiro do Intercept, que é o De Olho nos Ruralistas, e a gente procura oferecer diariamente informações contra-hegemônicas. Assim como existem as editoras independentes, fazemos o jornalismo independente todos os dias. E, portanto, esse tipo de imprensa precisa ser mais bem conhecida e estimulada. O Glenn não está sozinho, faz um trabalho maravilhoso, mas somos algumas dezenas e centenas de jornalistas que tentam quebrar esse discurso hegemônico. Eu quero dar uma direçãozinha, assim, para perguntas agora, e eu vou começar com o Sérgio, pegando uma coisa que você falou, né? Beleza. Que você estuda os algoritmos, e algoritmo tem dono. Algoritmo é propriedade privada, algoritmo gera lucro. Como que a gente...
gente pode pautar a política sem ficar refém dos algoritmos hoje em dia? A próxima Olha. Vítima do Moro vai ser o Glenn. É muito engraçado. Posso responder? Vamos lá. Sabrina, é o seguinte. Hoje, essa sua pergunta é muito boa. A maior parte dos debates políticos hoje são realizados nas redes digitais. E essas redes digitais são controladas por plataformas que são operadas por algoritmos. Muitos de nós acham que colocando um post no Facebook todo mundo vai ver. Mas não. O Facebook controla a visualização. Então, as pessoas leem aquilo que o algoritmo do Facebook permite que você veja. Algumas pessoas chamam isso de bolha. Eu chamo isso de amostras. O tempo todo, nós somos colocados em amostras. O capitalismo hoje é um capitalismo de dados, de vigilância, de obtenção de dados de cada um de nós. Por isso que a gente tem que, com a nossa força, driblar esses algoritmos, onde o capitalismo faz com que alguns caras, como esses meninos do MBL, tenham milhões de seguidores, porque eles pagam para isso. Então, como é que nós vamos enfrentar o capital nessas redes verticais, nesses jardins murados? A gente enfrenta com coletividade, com compartilhamento. Por isso que é muito importante replicar as matérias daqueles que são as pessoas sérias que estão na rede. É muito importante replicar o Intercept. É muito importante replicar os alternativos. É importante ocupar as redes. Por quê? Porque a gente tem condição de avançar e vencer os bloqueios, algoritmos e o controle de visualizações. É isso aí. Antes de eu passar aqui pro Glenn, que tal a gente também passar um Fascistas Não Passarão? Fascistas! Não passarão! Fascistas! Não passarão! Fascistas! Não passarão! Fascistas! Não passarão! Fascistas! Pergunta pro Glenn agora, depois a gente vai continuando. E eu curiosa para ver o que você pensa em relação ao que entra e o que sai de pauta no jornalismo brasileiro. Isso tem interesses por trás. A gente vê que, por exemplo, a Rede Globo tem um interesse específico na reforma da Previdência. A Rede Globo, ela ganhou muito dinheiro no mercado financeiro no ano passado, ela não viveria se fosse de novela. Quais são esses interesses que você vê e o que isso tem a ver com a eleição do Bolsonaro? É, bom, eu acho que isso é uma coisa muito importante, porque eu estava aqui em 2014 quando eu estava fazendo a reportagem sobre como meu governo estava espionando contra o mundo todo, inclusive brasileiros. E naquela época eu percebi desde o começo que nós estamos fazendo não era sobre só a privacidade e a espionagem, mas também sobre a mídia. Que é o papel da mídia numa democracia? E é muito interessante porque quando nós recebemos o arquivo que nós temos, eu quero deixar muito, muito claro para todos vocês e para Sérgio Moro, reportando essa arquivo, nós estamos muito, muito, muito mais perto do começo do que o final. Temos muito mais para revelar e muito mais para divulgar. E quando nós recebemos esse material e todos os jornalistas neste país conseguiram perceber a importância do material, todos os jornalistas, todos os veículos da mídia no Brasil procuraram a gente, pediram acesso, querendo trabalhar com a gente como parceiros, menos um.
Pode adivinhar qual não queria? É, exatamente, foi Globo. Globo não tinha interesse nenhum deste conteúdo. Na primeira duas semanas, quando folha, quando veja, quando Estadão, os veículos, não folha, mas veja e Estadão, que construíram uma imagem do Sérgio Moro como super-herói que nunca investigaram ele. O Estadão, na primeira semana, disse as revelações são tão graves que o Sérgio Moro deveria renunciar seu cargo público e Deltan deve ser afastado. Foi Estadão que disse isso, não eu, não PT, não Gregório, mas Estadão. Ou veja, na primeira semana, botou na capa a imagem do Sérgio Moro sendo destruído, porque eles admitiram com vergonha que o Veja fez um papel muito grande construindo uma imagem que agora eles percebem é falsa. Mas na primeira semana, ou segunda semana, o Globo estava ignorando as revelações e o conteúdo, só falando sobre o que eles estavam chamando o hackeamento, o crime grave, porque para o Globo e os jornalistas no Globo é um crime divulgar e reportar e revelar informação no interesse público, porque isso não é o que eles fazem. É um crime para a Rede Globo fazer jornalismo. Foi só Globo que não queria trabalhar com esse material. Então, eu acho que agora os resultados são muito claros. As pesquisas estão mostrando que o público brasileiro, depois de 5 anos com essa imagem do Sérgio Moro sendo construído, depois só 3 semanas, 4 semanas, as pesquisas estão mostrando que a grande maioria dos brasileiros não reprovam o conduto e o comportamento do Sérgio Moro. Eles estão contra o que eles fizeram, porque a verdade sempre prevalece. E agora, Sérgio Moro tem só 2 apoiadores, 2 aliados. O Rede Globo e naquele blog que o Gregório falou que é o nome dele, o antagonista. Ele tem só 2 amigos que ficam, porque jornalismo faz isso, é muito poderoso. O arquivo que nós temos é muito poderoso. Por causa disso, eles não querem que nós possamos falar, porque eles não querem que o país saiba a verdade. Por causa disso, Sérgio Moro está nos investigando e ameaçando para nós prendermos, porque ele também sabe que esse arquivo é muito poderoso. Então, o Rede Globo pode continuar fazendo a propaganda que eles sempre fazem. Eles estão mais isolados todos os dias com Sérgio Moro e com aquele blog. Mas eu acho que isso está mostrando a esse país o poder que jornalismo investigativo tem. E está mostrando todo mundo que mesmo pessoas que parecem invulneráveis, como um Deus, como o rei do ética, todos humanos podem ser derrotados apesar do fato que eles parecem muito poderosos quando todos nós juntamos e não mostram medo, mas mostramos paixão e determinação para defender a verdade e defender nossos direitos. Só tem uma coisa a dizer, fazer remix com um hino não é crime? Eu acho que é crime, gente. Não é não? É tipo a bandeira do Homero Brito. Eu acho que deve ser crime, não sei. Só queria levantar essa questão para a polícia militar, porque eu acho que remix com o hino é crime, sim. Eu vou passar agora pro Alceu, porque a pessoa que você investiga no seu livro que está sendo lançado agora, O Protegido, foi tratado como um importante aliado e que é por isso que ele ficou de fora das investigações. Então a evidência está aí. Por que
que se você puder falar um pouquinho do livro, da sua investigação, do trabalho de olho dos jornalistas também. Por que que se ignora tanto a figura poderosa do FHC e a relação dele com o agronegócio no Brasil? Então, eu esqueci de falar uma coisa na outra fala, que é a seguinte: o jornalismo sobreviverá à Lava Jato, necessariamente. E não necessariamente o contrário. O jornalismo sobreviveu a coisas muito piores que a própria Lava Jato, ou pelo menos mais explicitamente violentas. Bom, eu vou contar, primeiro reiterar o que a Sabrina disse, que até por motivos de segurança, o livro será lançado amanhã às 11 horas. Será lançado amanhã, 11 horas, com sessão de autógrafos do lado do Rizoma, que é aquele ônibus amarelo ali que está atrás de vocês. Eu vou contar essa história com uma variação à história do livro, até para agradar os entertainers que estão do lado de lá, porque eles estão querendo falar do Lula. Então eu vou contar tudo com o nome do Lula. O presidente Lula, Luiz Inácio Lula da Silva, possui duas fazendas no interior paulista, duas. Ele comprou as duas em 2012, pagou 360 mil em uma e 2 milhões em outra. Essas fazendas possuem 240 hectares, terra nua, no interior paulista, em Botucatu. E ali ele fez um canavial. Uma dessas fazendas foi desapropriada pela prefeitura de Botucatu por R$ 5. R$ 5. E o presidente Lula, ele será beneficiado porque, além da irrigação que a represa do Rio Pardo possibilitará para a fazenda remanescente, o canavial remanescente, a prefeitura de Botucatu prevê a instalação ali de chácaras de recreio. Ou seja, o presidente Lula, ele poderá lotear tudo aquilo e ganhar dezenas de milhões de reais a partir da desapropriação feita pela prefeitura tucana. Esse presidente Lula tem o que a antiga amante dele chama de operador dele, que é um cara chamado Jovelino Mineiro, que o presidente Lula
chama carinhosamente de Nê. O Nê é quem tinha terra ali em Botucatu. Segundo o prefeito de Botucatu, o prefeito de Botucatu, na inauguração da represa, agradeceu esse jovelino mineiro pela represa, sendo que o jovelino mineiro nem tem terras mais por ali. O presidente Lula e esse jovelino mineiro receberam Emílio Odebrecht no Palácio da Alvorada. O presidente Lula contou assim essa história: eu recebi aqui com o Nê, o jovelino mineiro. Eu recebi aqui com o Nê, o Emílio Odebrecht. Jovelino mineiro, segundo a ex-amante do Lula, ele mantinha o apartamento em Paris. Mantinha um apartamento em Paris. E outro pecuarista, segundo a Miriam Dutra, financiava a mesada dela e do filho. Bom, evidentemente não estou aqui falando do Lula. A questão é, se a gloriosa imprensa brasileira tivesse essa mesma história com o nome do Lula, ela divulgaria em primeira página ou não? Porque com o nome do FHC, que é o verdadeiro personagem dessa narrativa, que não é fake news, a não ser pela troca do nome do Lula pelo FHC, com o nome do FHC, ela não se interessou. Somente a Carta Capital, após a gente publicar 27 reportagens sobre o tema, mostrando a ligação, toda a ligação entre Fernando Henrique Cardoso, jovelino mineiro, que ele chama carinhosamente de Nê, me lembra até os gloriosos cavaleiros que dizem Ni, né? Então, do Monty Python. Então o prefeito agradece a represa em nome do Nê. O FHC recebe, está lá no Diário da Presidência, não está em PowerPoint. A gente apurou na junta comercial, a gente apurou no cartório, a gente apurou em documentos que o Jovelino Mineiro, Nê e o Emílio Odebrecht são sócios. E eles foram representados numa assembleia dessa empresa de genética pelo advogado de quem? Do FHC, o senhor José Oliveira da Costa. Esses e outros detalhes estão no livro FHC é Protegido. Por que que ele é protegido? Não é só uma proteção da Lava Jato, porque ele ficará melindrado. É uma proteção de toda a grande imprensa, inclusive essa que está aqui, por causa do Glenn. Eu desafio vocês, jornalistas presentes, a contar essa história, não tendo ela o nome de Luiz Inácio Lula da Silva, tendo essa terra e esse canavial 60 vezes o tamanho do sítio de Atibaia. Se vocês querem agradar seus patrões, coleguinhas jornalistas, ou façam. Se vocês receberam, eu até entendo quando vocês são censurados, tentam emplacar uma matéria e o patrão, o redator-chefe, diz não. Mas quando vocês praticam autocensura, eu não entendo e abomino. E vocês deveriam se envergonhar, em alguns casos, de dizer que praticam jornalismo. Se deveriam se envergonhar, em alguns casos, de dizer que praticam jornalismo investigativo. Não praticam. Parem de mencionar a frase, famosa frase do Millôr: jornalismo é oposição, o resto é armazém de secos e molhados. Porque vocês não fazem oposição. Porque vocês não fazem oposição ao poder econômico.
Vocês só fazem jornalismo investigativo de conveniência. De conveniência de seus chefes. Por enquanto é isso. Obrigada, Alceu. Lembrando que amanhã, 11 horas, quando estiver rolando a mesa sobre encruzilhada da esquerda, comigo, Safato e Túlio Gadelha, e mediação do Jones Manuel, o Alceu vai estar ali do lado, o Rizoma, blusão amarelo bem massa ali do lado, fazendo os autógrafos do livro FHC O Protegido. E agora tem uma pergunta pro Gregório. Gregório. Alexandre de Moraes. Alexandre de Moraes é aquela figura, né, muito específica, combinava bastante com Temer e tal, e foi parar no STF. Moro tem aspirações parecidas, todo mundo fica especulando sobre isso. E agora ele está abatido, coitado, ele é o rei que está nu. E mesmo assim, pode haver uma possibilidade dele ser apontado para um STF, da mesma forma que o Bolsonaro agora está praticando nepotismo com o próprio filho, pensando em colocar o filho em embaixada. Como é que a gente escapa de uma situação dessa, de um cara que está totalmente exposto, mas ele ainda possui um caminho para um poder que, uma vez que ele está lá, ele vai ter muito mais poder na mão dele de fazer coisas, não somente com Lula, mas em relação ao processo eleitoral, em relação a várias outras coisas, naquele estilo de Influx We Trust. Obrigado. O Alexandre Moraes, bem lembrado, né, que foi talvez a pior herança do Temer, tantas heranças ruins. O Alexandre Moraes, que é o Voldemort do STF, ele, aquele ser que não pode ser nomeado, hoje em dia parece até um democrata comparado às pessoas que o Bolsonaro pode, de repente, indicar. Como, por exemplo, o Moro, mas além disso, ele falou que é um evangélico por STF, o Moro, inclusive, acho que está se convertendo, vai fazer o batismo no Rio Jordão, mas eu acho que tá lá, daqui a pouco o Moro está lá, né? A Malafaia mergulhando a cabeça dele no Rio Jordão. Podem esperar para ver essa imagem. Mas, e tem as opções sempre de ser o 02 ou o 01, né? O 1 vai para ser embaixador, o 03, sobra dois filhos, se souber fritar um hambúrguer, tá bom para o STF. Então é isso, certamente vai indicar alguma zêmula, alguma pessoa que não tem menor qualificação para o cargo. O Bretas também está querendo muito, né? Todo dia posta um versículo, todo dia o Bretas posta um salmo para provar que ele é evangélico. Está uma batalha de quem é mais evangélico para ver quem vai para o STF. E eu acho isso muito triste, porque o STF era para ele ser, o nome já diz, o Supremo Tribunal Federal, não é? E é muito triste que ele esteja tão acovardado, como diz o nosso presidente Lula, numa das suas dos seus telefonemas grampeados. Ele diz isso, o STF está acovardado. E está mesmo. O STF hoje está imensamente acovardado pela população. Eu tenho certeza que os juízes do STF sabem que a prisão do Lula é um absurdo. Sabem disso. Porque eles não são tão ignorantes, nem tão burros quanto o Moro. Eles não são, eles só são covardes. Porque o ministro, para chegar no STF, eles têm um nível de instrução, eles têm um nível de leitura, eles sabem que a prisão do Lula é um absurdo, porque ela é óbvio que ela não sustenta, ela é um crime sem substância, é um crime que não existe, é um tríplex que nunca foi ocupado, é algo que não existe, e qualquer jurista lê aquilo e fala, isso aqui não sustenta, isso cai. Eu tenho certeza que os 11 ministros do STF leem aquilo e sabem que aquilo é um absurdo, só que eles são covardes. Eles são covardes. Hoje no STF tem 11 covardes. Tem 11 pessoas que sabem que o Moro é um absurdo, que é um ministro horroroso da justiça, sabem que a sentença não se justifica, não fica em pé, e ainda assim legitimam. Por quê? Porque tem medo das ruas, porque vão para as ruas botando o cadáver do STF, aí fazem um caixão com o STF, dizendo que vai pegar a cabeça deles, e eles morrem de medo porque eles são populistas, são pessoas que são juízes, mesmo populistas, e que sabem que eles têm medo, como o Glenn falou, desse povo ali de trás, desses 12 povo ali de trás, solta fogos e faz coreografia. Gente, medo disso? Vai ter medo, gente, faz coreografia. Que faz a Macarena, não é nem isso, faz uma coreografia legal, né? Faz um contemporâneo, mas não, faz uma Macarena com hino remixado. Pelo amor de Deus, gente. Aí vai ter medo disso? Não pode. E aí o sujeito, o STF hoje, não é um Supremo, ele é um abaixo, não é? É um tribunal, abaixo do Tribunal Federal, ele está abaixo de tudo. Ele está abaixo do Moro, porque ele tem medo, tem vergonha de contrariar
o ministro. Então você vai ver que, assim, eu não tenho dúvidas que eles sabem que a sentença é absurda, mas eles têm medo. Então eu não tenho dúvidas também de que vai entrar um 11º aí, ministro, completamente despreparado. Não tenho dúvidas que o Moro vai apontar, assim como vai apontar também para a presidência da PGR, uma pessoa conivente, um engavetador da República, como era na época do Fernando Henrique, não é? Alguém que vai calar. E se tem algo que a gente tem a dizer sobre o PT, com todas as críticas que a gente sempre fez ao PT e eu continuo fazendo, eu acho que o PT fortaleceu muito as instituições. E uma das provas disso é que ele indicou ministro para o STF, não é? Que legitimaram o golpe. Então, assim, se tem algo, você não pode dizer que o PT aparelhou a justiça. Eu queria, inclusive, que ele tivesse indicado ministros um pouco melhores, ou pelo menos mais de esquerda, ou alguma coisa assim, mas não. Ele indicou ministros péssimos para o STF. Então, não dá para dizer que o PT, não, porque o PT aparelhou, não. A Polícia Federal, por exemplo, só conquistou a independência graças ao PT. Então, o PT, ele legitimou em algum lugar, ele inventou alguma independência na justiça no Brasil que até então não existia. Você pode falar, os ministros da STF que o PT indicou são péssimos, todos são péssimos. São péssimos, eu concordo. São péssimos, mas não são petistas, nenhum deles é. Nenhum deles é, assim como o Gilmar Mendes é tucano, claramente, não tem nenhum ministro petista. E os governos do PT indicaram 6 ministros do STF, pelo menos, se eu não me engano. Então, se tem algo que a gente tem a dizer sobre o PT, com todas as críticas que a gente tem e continua tendo, é que o PT não aparelhou as instituições, o PT é muito democrático. Gente, a Dilma sofreu um golpe e saiu. Ela saiu. E ela saiu e falou assim, tá bom, toma, vocês querem, vocês venceram, tudo bem, a democracia é essa, as regras são essas. Ela saiu, ela podia ter conclamado o povo às ruas, ela podia ter, ela foi à ONU quando estava rolando o golpe e ela resolveu falar de mudança climática. Ela podia ter denunciado um golpe democrático que estava no Brasil, mas ela achou que talvez fosse abalar demais o Brasil, e não fez. Então, o PT, sempre que pôde abalar as instituições ou aparelhar, não o fez. E eu não acho que isso daí seja motivo de parabéns, não, porque isso é o mínimo que se espera no governante. E hoje a gente tem um governante que, além de despreparado, além de flertar com fascismo, além de ser tudo isso que a gente já sabe, ignorante ou o que você quiser, miliciano, com certeza, além de tudo isso, ele ainda é nepotista, no pior sentido. Ele é um sujeito que vai botar o filho sei lá onde, que emprega a mulher do açaí, a Val do açaí. Ele é o pior, ele faz o pior tipo de política local, de vereador. Então, só para finalizar, eu não duvido nada que ele empregue no STF um primo, a Val do açaí, ou uma pessoa assim, desse tipo, entendeu? Uma pessoa que eu não diria que é pior que o Moro, porque hoje eu acho difícil alguém chegar mais baixo do que esse sujeito, mas alguém da mesma laia, assim, uma pessoa que seja um primo ou um sobrinho ou alguém assim, e só vai tornar o STF ainda pior, ainda mais covarde, né? Ainda mais um braço do governo. E não era assim, não era mesmo assim, porque é isso, o PT inventou no Brasil algo que não existia até então, que é uma polícia investigativa, que é uma justiça de fato, né? Uma justiça que não é um braço do governo. É uma pena que a gente esteja voltando atrás para tempos em que a justiça era o que engavetava apenas quando o assunto era ricos e poderosos. É isso que está acontecendo hoje no Brasil, uma volta atrás. E a gente não pode esquecer disso. O movimento hoje não é só conservador, ele é reacionário. E por que ele é reacionário? Porque ele está reagindo a avanços que foram conquistados nos últimos 20 anos. Sem esses avanços, não haveria o que está acontecendo hoje. Esse é um governo de reação. E a gente, como esquerda ou como jornalismo investigativo, não pode ser apenas reativo a eles, porque nós não somos reacionários. O reacionarismo é uma característica deles, nós somos inventivos e criativos. Por isso nós temos que inventar algo novo que não seja a reação a esses canalhas. Certo? A gente não precisa ser o anti-Bolsonaro ou o anti fascista ou anti esse povo de amarelo. Não, a gente não é anti porra nenhuma, a gente é pró uma sociedade igualitária, justa e democrática. Obrigada, Gregório. Agora eu vou fazer uma daquelas perguntas de novo que passa por todo mundo. E então é a mesma pergunta para todos. Eu gosto de um negócio chamado Tese 11, em que a gente fala de interpretar o mundo para transformá-lo, já dizia o velho barbudo Marx. Então, pegando essa versão para aplicar em relação ao jornalismo, informar o mundo
para transformá-lo. E a pergunta que fica para cada um é como, o que fazer com a informação que nós temos quando ela finalmente chega a gente. E eu começo pelo Sérgio. Uau! Uau, hein? Que pergunta! Eu acho que a informação, ela, hoje, está mostrando que ela pode ter um papel revolucionário na defesa de uma outra sociedade. Nós não precisamos desinformar, porque quem desinforma, eu queria lembrar, é quem está fazendo esse tipo de coisa aqui do outro lado do rio. É quem quer impedir que a informação, que traga os fatos, a informação possa fluir. Quem quer desinformar é quem usa o WhatsApp para fazer essas fábricas, esses dutos de mentiras, de fakes, que são colocados o tempo todo para poder tentar manter privilégios. Vocês imaginam que eles estão fazendo uma reforma da Previdência? E a Rádio Jovem Pan e coisas que tais, o antagonista, a Rede Globo, disse que é para combater privilégios. Você acredita nisso? Você acredita efetivamente que eles estão fazendo isso para combater privilégio? É óbvio que não! Eles estão fazendo isso e eles vão querer ainda chegar no sistema de capitalização. O Brasil tem pouca previdência privada. Eles querem obrigar a população a fazer planos de previdência privada. Eles querem encher mais as burras de dinheiro dos banqueiros. É isso que eles querem fazer. Eles querem desinformar em massa. E eles fazem da desinformação hoje algo que eles chamam também de pós-verdade. Ah, não importa mais a verdade. Cada um tem uma verdade. É óbvio que cada um tem uma verdade. Só que tem um problema. Existem parâmetros de realidade que eles querem negar. Eles querem e precisam negar. Eles precisam negar que os negros jovens da periferia estão sendo exterminados. E que o Moro tem um pacote para aumentar esse assassinato em massa. Essa limpeza étnica que eles estão fazendo no Brasil. Então, o que nós precisamos é a informação hoje, ela é fundamental. E por isso eu insisto, vamos ocupar as redes. Não vamos deixar mais que eles coloquem esses memes absurdos, estapafúrdios, e que a gente fala assim, ah, tudo bem, isso é tão absurdo. Não, se é absurdo, se contraponha a ele. Se contraponha, diga que não é verdade. É óbvio que eles têm uma coisa a favor deles. Eles têm os monopólios, eles têm o capital. Eu não estou negando isso, não sou ingênuo. Por exemplo, quando eles vêm e fazem um negócio que é para reforçar o poder das plataformas, muita gente não sabe. Tem um negócio que chama Zero Rating, ou franquia zero. Muitos pobres no Brasil não pagam o uso do WhatsApp. E por causa disso, na campanha eleitoral, inclusive, eu tinha pena de muitos colegas que mandavam links desmentindo esses fake news. Mandavam um link no WhatsApp falando, olha, veja esse link, não é isso que você está falando. Mas quem disse que o cara ia clicar no link? Se ele clica no link, ele sai do WhatsApp e paga a franquia. Então, sabe o que eles fizeram? Eles fizeram uma enorme concentração de informações numas plataformas. E essas plataformas deram um colher de chá. Elas disseram assim, de fato, o Facebook diz, de fato, o Bolsonaro só gastou aquilo que ele declarou. Ora, é claro, porque a campanha do Bolsonaro não foi feita só por ele, foi feita pelo velho da van, foi feita por um monte de empresários que cometeram crime eleitoral. E é por isso que nós precisamos recuperar o debate e recuperar as redes. A rede não distribui só democracia, ela distribui também mentiras. A rede concentra o poder, mas ela também pode permitir que a gente trave a nossa batalha, que nós possamos colocar as nossas mensagens mais longe do que as deles. Nós não podemos mais ficar acomodados. Temos que ocupar as redes e temos que fazer a informação
o nosso principal aliado, a informação verdadeira. E como alguém gritou aqui na plateia, eu digo, é uma informação que eu quero ter. Aonde está o Queiroz? Obrigada, Sérgio. Eu vou passar pro Gregório agora. Cara, a gente fica volta e meia pensando, replicando coisas, né, modelos de sonhos externos, não é? E volta e meia a gente fica pensando qual é o Brasil que você quer, né? Como é que você quer transformar em quê? Você quer transformar em Cuba, ou na Suécia, ou nos Estados Unidos, a direita quer, ou na... Ou qual é o Brasil? E a gente esquece que a gente tem modelos internos para replicar. O Brasil é foda e tem muita coisa linda aqui acontecendo que a gente tem que replicar para o Brasil inteiro. Então o Brasil que eu quero não é a Suécia, nem Cuba, nem os Estados Unidos. É o Brasil do, é o Brasil da cooperifa do Sérgio Vaz, é o país do MST, é o país do MTST, é o país do movimento dos pequenos agricultores, do MPA, é o Brasil dos quilombolas. É o Brasil da cooperifa, é o Brasil das federais, é o Brasil das tantas universidades federais feitas nos últimos anos. É o Brasil da pesquisa científica, feita o Brasil da Fiocruz. É o Brasil que já existe, é o Brasil do SESC, o Brasil do Sistema S. É o Brasil que funciona e que é democrático e que já existe. E que só precisa... ser continuar, não ser cancelado e ser aumentado e ser democratizado para todo mundo. Porque o Brasil é foda e a gente só tem mesmo é que democratizá-lo. É isso, eu vou passar aqui pro nosso amigo do lado. Eles estavam muito quietos, estavam um pouco preocupados. Estou feliz que eles estão ainda vivos e animados. Eu acho que a coisa mais poderoso numa democracia é informação, e exatamente por causa disso eles têm tanto medo, porque o Sergio Moro e Deltan Dallagnol e o governo Bolsonaro, eles sabem a informação que nós temos nas nossas mãos, e eles sabem que eles não podem fazer nada para impedir a divulgação dessa informação. Eles podem prender jornalista, eles podem tentar matar outro, e essa informação vai sair, é inevitável. Por causa disso, eles são desesperados. Por quê? Porque eles sabem o poder da informação. O Gregório disse antes que o STF e todas as instituições brasileiras têm medo de Sergio Moro. Eu acho que é mais verdade para falar que eles tinham medo do Sergio Moro, mas ainda eles não têm mais medo do Sergio Moro. Ninguém tem medo do Sergio Moro. Pensa sobre isso. 2 anos atrás, Sergio Moro viajou para Nova York para ser comemorado pela revista Time. E ele estava com roupas muito chique com a mulher dele, sendo comemorado uma das 100 pessoas mais importantes, mais influentes no mundo. E agora que ele está fazendo 3 semanas atrás, quando ele precisa ser entrevistado, ele procurou o único cara que pôde entrevistar ele, Ratinho. Isso que a informação fez para Sergio Moro, ele tem um tamanho desse tamanho agora. E eu vou confessar, eu não percebi os danos que esse único homem fez para neste país e desta democracia até muito recente. Obviamente, todos nós sabemos que esse juiz tirou o candidato que a maioria dos brasileiros disseram em todas as pesquisas que eles querem como presidente, o Lula da Silva. Todos nós sabemos disso que Sergio Moro fez, apesar do fato que eles saberam, não só o STF, mas o Deltan e Sergio Moro, eles saberam que a evidência estava faltando. Eles saberam que eles não tinham direito para julgar essa casa porque não tinha conexão com Petrobras, mas eles condenaram ele porque eles acharam que eles são tão benevolentes e tão nobres que eles conseguiram qualquer coisa que eles quiseram, que tudo que eles fizeram são justificados porque eles fazem isso. E é muito irônico que eles estão acusando petistas
ter mentalidade que os fins justificam os meios, quando na realidade foram eles que estão fazendo isso. Eles estão pensando que eles podem quebrar qualquer lei que eles querem, violar qualquer código de ética, porque eles acreditam que eles são tão grandes, tão fortes, que eles exigem acima da lei, mas isso não é a verdade mais ainda. E eu quero falar mais uma coisa sobre o que Sergio Moro fez. Ele não só deixou o candidato liderando todas as pesquisas pro embarradas. Ele também, em 2016, foi responsável para o impeachment da Dilma Rousseff. E não estou eu que estou falando isso. O Rodrigo Maia, nesta semana, na Jovem Pan, ele disse que o impeachment era morto até naquele momento quando Sergio Moro divulgou ilegalmente o vazamento das conversas privadas entre Dilma e Lula e as conversas privadas do Lula. Ele estava afetando ou mudando esse país por muitos anos lá fora o sistema democrático. É Sergio Moro o único homem fazendo isso sozinho, e ele conseguiu fazer isso porque ninguém estava investigando ele. Então, eu acho, sinceramente, eu disse isso várias vezes, eu sou casado com um brasileiro que eu amo mais do que tudo, deputado David Miranda. E nós temos agora dois filhos brasileiros que adotamos de Brasil. Nós somos uma família completa, cheia com felicidade, cheia com amor, como todos podem ser, inclusive os juventudes, os jovens LGBTs neste país, que podem ter uma vida totalmente completa. No mesmo tempo, eu posso sair o Brasil qualquer minuto que eu quero com meu marido, com meus filhos, mas eu não estou fazendo isso e eu não vou fazer isso. Eu não me importo o que Sergio Moro faz. E eu não estou fazendo isso porque 15 anos atrás eu me apaixonei pelo Brasil. Não pelo os praias glamourosas ou pelos os bairros chiques, mas pelas pessoas, pela história, pelo o espírito nacional. E eu tenho mais optimismo agora sobre o futuro deste país do que nunca, porque tudo que a Glória disse, porque eu lembro muito, muito bem, um ano, três meses atrás, quando nossa amiga melhor, Marielle Franco, foi assassinado tão brutalmente. E naquela primeira semana depois disso, quando eu fui para a câmara com meu marido, que sentava lado na lado dela o dia todo, eu tinha medo a primeira vez para esse país e o futuro, porque eu vi pessoas com muita tristeza, muito terror, muito medo. Mas depois, três dias, quatro dias, eu vi esse medo se transformou para raiva. E depois, três, quatro dias, eu vi essa raiva se transformou para determinação e resolução e protestos e pessoas manifestando. E dois meses depois, eu vi três mulheres negras que vêm das favelas, que trabalham no gabinete da Marielle Franco, Renato Souza, Mônica Francisco e Dani Monteiro, que disse que eu não vou esconder, eu vou concorrer para o energia onde milicianos que mataram Marielle trabalham. Isso é a coragem e o espírito brasileiro que me causou apaixonar com esse país. E eu estou vendo isso neste país mais do que nunca. Eu sei que tem pessoas que estão saindo pensando sobre
sobre isso. Nós nunca vamos sair. Nós nunca estamos pensando sobre isso. Eu posso sair qualquer minuto fazer uma reportagem. Eu estou ficando porque este país tem um futuro incrível por causa de todos vocês, por causa dessa energia, por causa do coragem, por causa do poder da informação que nosso jornalismo está levando. Galera, eu vou passar pro Alceu, mas antes um recado. Vocês viram que eles estão apontando o rojão pra gente, né? Então, um pedido, quem tiver com o celular, filmar, marcar a hashtag da Flipei, até pra ficar claro, porque se eles estão apontando o rojão pra gente, a polícia de lá tá deixando, né? Então é bom que fique evidente quando tem algum tipo de colaboração e que a gente possa denunciar isso também. Porque nós somos muitos e eles estão bacando de valente ali com as armas deles. Vou passar agora para o Alceu para a gente finalizar essa etapa. Exatamente sobre isso, eu queria assinalar que, embora a gente faça as nossas piadinhas a respeito, etc., a assessoria de imprensa funcionando muito bem, tarari, tarará, tarará, não é fácil não, gente. Assim, aqui a gente tem o som deles ainda mais presente, pelo que falaram, do que vocês aí e tal. E é bem torturante, difícil raciocinar e tal. Isso é terrorismo, né? E é coisa de gente absolutamente covarde, esse tipo de gente que mata Marielles. Em relação à pergunta da Sabrina, eu queria colocar uma perspectiva um pouco histórica em relação à Lava Jato. Para além da Lava Jato, há problemas, obviamente, que antecedem a Lava Jato na cobertura da imprensa e que, inclusive, provocam e provocaram esse fenômeno. Eu estava até pensando, quando eu vejo o Sérgio Moro, parece que ele fez a barba no segundo anterior, né? Tem aquela coisa limpinha, assim como o José Serra. Assim como o José Serra lava as mãos toda hora, como toque. Estão chegando manifestantes ali. Vamos. Calma para todo mundo. Vou passar para a Sabrina. Depois eu volto. Galera, vamos ter um pouquinho de calma e organização agora. A gente tem o sistema de segurança. Sem confusão. Pode deixar. Isso. Vamos tentar focar, deixar a galera da equipe de segurança contornar a situação, porque é exatamente isso que eles querem. Eles querem que a gente não tenha o nosso encontro. Vamos sentar, vamos com calma. Senta aí, o pessoal que levantou, vamos sentar. A equipe de segurança já está contornando. Se tem uma coisa que a esquerda precisa sempre ser organizada. Então vamos se organizando aqui e eu vou repassar aqui para o Alceu. E eles querem que a gente emburreça também. Aí não dá para desenvolver alguma coisa, fica sempre esse lado do entretenimento, né? Enfim, eu queria colocar a perspectiva histórica em relação à cobertura da Lava Jato e que originaram esse fenômeno. Eu até falava do Serra, com o toque dele de mãos limpas e lavar a mão toda hora, e essa gente que aparece com o rosto sempre. O rosto sempre barbeado, né? O Moro, o Dallagnol e tal. E porque é essa imagem que eles querem passar de limpeza e como se estivessem fazendo algo, uma operação, né? A palavra ópera significa muita coisa, mas operação no imaginário remete a uma cirurgia. Quem há de ser contra uma cirurgia, não é? Na verdade, a gente deveria estar falando do Judiciário, do Ministério Público Federal, da Justiça, e não de uma operação ou outra. Essas operações foram construídas com esses nomes inicialmente divertidos, inicialmente poéticos, e a gente que está aqui na Flip, a gente até achava engraçado, né? Operação não sei o quê, Electra,
Operação, tinha um cara lá com os nomes criativos e tal. E aí veio a Lava Jato. O que, que é? Que é a operação que remete a uma lavagem instantânea, né? Essa coisa do Lavô tá novo e de que alguém vai resolver a corrupção como um toque de mágica. A questão é, a imprensa brasileira estimulou esta abordagem fascista da justiça. Diariamente, dos principais jornais televisivos, do rádio e na imprensa escrita. Estimulou essa percepção à crítica, como se ações da polícia e do Ministério Público fossem entretenimento. Quer dizer, a justiça neste país virou o jogo que aquela gente covarde quer. Algo que midiático, um simulacro, portanto. Tem uma coisa muito curiosa em relação ao judiciário brasileiro, que ele fazia de conta que ele era positivista, toda uma tradição do positivismo jurídico. Que significa o quê? Significa que não é só que o direito burguês defende a burguesia. O direito é uma forma burguesa, como dizia o Pachucanes, e ele tem em si os elementos do individualismo, né? Por isso que tem sujeito jurídico, por isso que não tem terras de uso comum neste país, para chamar para o meu tema, questão agrária, um monte de coisa. Quer dizer, tudo isso está embutido tradicionalmente no direito brasileiro. A Lava Jato, ela consegue... ainda na maior cara de pau, fazer de conta que ela ainda é depositária dessa tradição, que já é uma farsa, e ainda fazer o direito mais autoritário possível, que é aquele direito que já emana do poder e apenas em função dele, e não em função de uma lei idealista que pairasse acima do modo de produção de plantão. A Lava Jato é muito louca porque ela conseguiu unir essas coisas, esses cínicos, outra característica marcante da burguesia, cinismo, né? Esses cínicos, eles conseguem, ao mesmo tempo, fazer de conta que estão guardando a lei quando a estão violando diariamente nos últimos tempos, enquanto isso, colocando o pau na mesa, como diz o do Viver. Obrigada, Alceu. Eu queria só passar alguns recados importantes no momento. Quando a gente encerrar aqui, vai ter o lançamento da coleção de slam, que é uma coleção que fala da luta antifa, feminismo, a luta da negritude no Brasil e a luta LGBTQI. E vai ser ali no Rizoma, então vai ter todo um rolê do slam que vai ser muito massa. Então, quem quiser colar pra ali no Rizoma, que é aquele busão ali, super legal, colar para prestigiar também. Temos umas mesas muito importantes amanhã. Eu vou parar de fazer jabá da minha mesa, mas é 11 da manhã. E temos mesas, por exemplo, com a presença da Daniele Franco, que é sobre quem mandou matar a Marielle Franco e Rosa Luxemburgo, Isabel Loureiro presente, Marcelo Freixo. Temos uma mesa sobre a descolonização do poder, com a presença da Erika Malunguinho, Zé Celso e Ararete Guarani Nandewa. Então, tem várias outras mesas rolando, fiquem alertas. Quem não pegou o jornalzinho da Flipei ainda, só colar. E lembrando que também, né, nem só de debate a gente vive, tem uma cerveja muito legal rolando aqui também. Então, pra galera, é a cerveja Catimba. E aí, quem quiser colar, é por ali também. Agora a gente tem um breve desafio, que normalmente é a parte das perguntas, mas vocês viram como é que tá a situação. E é uma situação boa, né? Nem tudo que é um desafio é uma coisa ruim. O que a gente pensou aqui? Três perguntas breves, então, infelizmente, não vai dar aquele rolê, eu vou fazer um comentário e depois uma pergunta, até porque nós temos uma questão de segurança também. Então, quem conseguir dessas três aqui na frente, caso o microfone não chegue, faz no gogó que eu repito aqui pra galera. Tem áudio do Moro? O pessoal tá esperando o furo aqui.
especial do Moro pra vocês, tá? Boa noite pra todos da Flip Time, um dos prendimentos pescoços. É interessante porque geralmente pessoas estão perguntando se nós temos fotos do Moro. Pessoas têm muito mais interesse, mas... eu estava pronto para matar qualquer pessoa que pergunta sobre quando vocês vão soltar áudios, então graças a Deus soltamos um e nunca preciso ouvir isso de novo, mas temos muito mais materiais que vão ser publicado muito, muito mais, e acho que vocês vão ter muito interesse. Todo dia a galera esperando o furo novo da Vaza Jato. Agora, perguntas, a gente pede novamente, seja muito breve, sim, bem breve, um minuto, se puder, pra gente poder se organizar aqui, por essa questão de segurança e também pela quantidade de pessoas. Oi, boa noite. Parabéns aí, muita emoção ver pessoas que eu sigo já há bastante tempo. Como a mídia tem essa função de pautar as coisas, né, as matérias, eu queria entender por que não foi tão reverberado a questão do ministro, do governador Bretas, ter interferido diretamente no caso da Marielle Franco ao afastar o delegado. Para mim, isso me parece uma coisa extremamente grave do ponto de vista de Estado de Direito, e sendo Glidewald tão especialista aí nessa questão do excesso de poder do Estado, como que pode a gente ter aceitado isso, assim, de uma forma tão passiva? Puta. Quem mais? Faz rodada, Sabrina, aí. Se puder, fica mais fácil. Quem mais? Quem mais? Aqui, ó. Tem que vir aqui, gente. Microfone. Cadê os negros e as negras da mesa? Boa noite. Eu sou de Paraty, nascida e criada aqui. Na verdade, eu não tenho nenhuma pergunta específica. Eu só queria dizer que eles não representam a cidade, tá bom? Eles representam a minoria. A gente está aqui. Meu nome é Yandara, tá bom? A gente tem um comitê Lula Livre aqui desde que ele foi preso. Então, enquanto a gente falava uma coisa que a gente achava que realmente ele não tinha cometido crime nenhum, veio o Glyn e provou que é verdade. Valeu. Obrigada, Glyn. Obrigada, Greg. Valeu, gente. Só para responder brevemente a pergunta super justa da galera ali, lembrando que mais cedo a gente teve o lançamento de um livro, vou apertar para fazer o jabá, que é o livro Armadilha da Identidade, do Assad Haider, que foi com ele e com Janus Manuel, e esse tema foi muito tratado, e a gente espera que continue sendo tratado, porque a maioria brasileira realmente é negra, e temos uma questão de poder nessa sociedade para ser abordada. Então, eu fico feliz também, porque as outras mesas têm trazido com mais frequência. Sim, tem o livro do Euclides Socialista também, que também foi lançado. A venda do Euclides Socialista é um livro que está ajudando a manter a Flipay funcionando. Então, toda a arrecadação do Euclides Socialista vai para isso, e é uma coisa que geralmente se apaga, né? Estão falando de Euclides da Cunha e esquecem da sua própria radicalidade. Eu só quero dizer que a Carmen Silva, a Preta Ferreira, Carmen Ferreira, Preta Ferreira, Sidney Ferreira, tem militantes do Movimento Sem Teto de São Paulo hoje presos dentro de um processo falso, forjado. Então, a justiça opera dessa maneira, não só nessas grandes esferas de disputa do poder do país, mas opera diariamente para reprimir os movimentos sociais, para reprimir as pessoas da periferia. E quando a gente vê um Moro, existem milhares de Moros nesse país. Bom, boa noite. Uma emoção enorme estar aqui também, podendo fazer uma pergunta para vocês. Como profissionais comunicadores que vocês são, Glenn jornalista, Gregório dispensa apresentações, enfim. Como vocês conseguem aconselhar a gente que está aqui a ter um certo diálogo? Porque as pessoas que estavam do outro lado do rio são pessoas que muitas vezes estão nos nossos grupos do WhatsApp, da família. São pessoas que estudaram com a gente desde criança e são pessoas que a gente convive e se comunica todos os dias.
O que vocês poderiam dizer pra gente pra ajudar um pouco o nosso diálogo e não a gente tentar impor a nossa opinião sobre a deles e eles tentarem impor a opinião deles sobre a gente? Como a gente pode fazer para dialogar, para ver se a gente consegue entrar num consenso e fazer com que realmente a gente vá para frente? Oi? Desculpa. Isso é para que a gente caminhe para frente, para um diálogo. Porque hoje é uma conversa de surdo e mudo. As pessoas não querem conversar, elas querem impor as opiniões delas. Então eu queria saber o que o Gregório, o Glenn, o professor e o autor do livro pode dizer para a gente sobre isso, por favor. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Então, já foram duas perguntas, além dos comentários. A gente consegue mais uma. Grita! Então a gente vai finalizar com a terceira pergunta. Pergunta agora. Quando... Boa noite. Quando a gente olha para o que está acontecendo aqui agora, a gente percebe isso, né? A gente está dividido e a gente está vivendo essa incomunicação que a última pergunta falou. A gente está vivendo um momento que a gente olha para essa figura que politicamente representa aquilo que eu mais odeio e isso toma o meu corpo de emoção e eu fico irracional, eu não consigo mais pensar, eu não consigo mais conversar. Como é que a gente volta? Como é que a gente tira o jornalismo desse sequestro das emoções e volta pro racionalismo, né? Claro, a gente está aqui tentando conversar e tem uns caras gritando e jogando rojão e isso está dificultando as coisas. Mas como é que a gente devolve o jornalismo e a racionalidade, a conversa entre os diferentes, como ele falou? Como é que a gente volta para o centro? Essa é a minha pergunta. Como é que a gente volta para a gente? Como é que a gente volta para o corpo? Como é que a gente deixa de ser sequestrado pelas emoções desse jeito? Bora começar a responder as perguntas? Você quer começar com Bretas, esse rolê todo? O Bretas, eu não sou a melhor pessoa, porque estranhamente eu não sabia disso. Não sei, talvez o Glenn possa falar melhor. Eu não sabia da história do Bretas, mas não me surpreende nada. Oi? Do Witzel? Foi o Witzel ou foi Bretas? Ela falou Bretas. Tá, ela falou, depois eu pedi pra outra pessoa falar, porque eu não sabia disso, mas enfim, não me surpreende nem o Bretas, nem o Witzel. Mas quanto a falar com o outro lado, que foram o que as duas perguntas falaram, bom, talvez eu não seja a melhor pessoa para falar isso, porque o outro lado me odeia bastante. Mas eu acho que tem algo que eu acho que funciona, que é, bom, primeiro, não existe, não, acho que não existe, até levantar, talvez o pessoal lá veja melhor, mas não existe metáfora melhor, não existe, caramba, tem gente, tem muita gente, pessoal, sério. Mas não existe metáfora melhor para o país de hoje do que isso, né? Porque esse rio, enfim, de um lado tem um monte de gente, do outro lado tem outras, o outro lado é um pouco mais ridículo. Mas é uma metáfora mesmo, perfeita. Tem um rio e a diferença é que ali tem uma ponte, né? E entre nós e eles não tem ponte. As pontes já foram queimadas. Eu, pelo menos, não consigo muito encontrar. Mas se houvesse uma ponte, a ponte que me parece mais eficiente, talvez seja a ponte do afeto. No sentido que eu acho que eu não consigo convencer as pessoas com o meu programa, eu sei disso. O Greg News é um programa muito mais pra gente que tá aqui, pra confortar nossos corações, e pra gente rir, e pra gente ser feliz, do que pra convencer o outro lado. As pessoas às vezes falam, vou mandar pro meu primo. Não vai adiantar, cara. Ele não vai nem clicar, entendeu? Não vai, porque as pessoas já têm um ódio gigante. Agora, você vai conseguir falar com seu primo. Você diretamente fala, eu não, porque eu não conheço ele, ele já me odeia. Mas você consegue falar com seu primo. Você consegue falar com a sua mãe. O afeto, ele rompe barreiras. Se cada um falar com um bolsominion que lhe é caro, que gosta de você, eu
acho que a gente consegue. É através das redes pessoais, nas redes interpessoais e interafetivas. Porque o afeto, ele é mágico e ele consegue romper essas barreiras que a grande mídia não consegue. Eu falando de alto, meu programa, de celular, no HBO, sei lá onde, né? Não consegue, porque a pessoa já me odeia, já odeia a HBO, sei lá o que, já odeia todo mundo junto, já não quer nem saber. Agora, se tem algo que eu acho que rompe essa ponte aqui, é mesmo as relações afetivas, amorosas, as relações familiares. Eu acho que essas daí a gente não pode abrir mão. E eu acho que a gente tem que tornar o preço da conversão mais barato. O que eu quero dizer com isso? O sujeito que quer mudar de ideia, que quer se arrepender, a gente tem que acolher. E quando eu digo isso, é pelo seguinte, a gente tem uma tendência muito natural e muito compreensível a dizer assim, ah, agora é fácil, né, seu imbecil, seu merda, agora já fudeu o país, já vendeu a aposentadoria de todo mundo, vai tomar no cu. A gente tem essa vontade, não é? Que é muito legítima. Só que essa vontade, ela impossibilita as pessoas se converterem. Porque a pessoa, ela, quando vai se converter, ela tem que imaginar o preço da conversão dela. E ela tem que falar assim, puta, meu primo mudou de ideia, se arrependeu e foi linchado pelos dois lados. Porque tem isso, quando o cara muda de ideia, o Zé Padilha, por exemplo, ele percebeu que o Moro era um embuste. E ele foi falar. E todo mundo falou assim, ah, vai tomar no cu seu embuste. Dos dois lados, a direita ficou puta com ele, o seu traidor traiu a causa, e a esquerda, ah, agora é fácil. Eu acho que o cara que pede desculpas, é muito difícil pedir desculpas, é muito difícil se arrepender, mesmo. É humilhante você ver a sua vida para trás e falar, olha, eu errei esse tempo inteiro. É muito humilhante, muito vergonhoso e muito difícil fazer isso. O sujeito que faz, a gente tem sim que respeitar e abraçar, e depois de um tempo, a gente vai poder zoar. Mas num primeiro momento, é muito importante isso. A gente diminuir o preço da conversão. A conversão precisa ser barata, senão ela não vai acontecer. Então a gente tem mesmo que abrir os braços e falar assim, vem que ainda dá tempo. Tá? Quanto antes, melhor. Antes tarde do que nunca. Então veja, olha, agora, por exemplo, o aposentado. Tem um monte de bolsominion arrependido hoje, ontem, porque a reforma da Previdência protegeu os militares e os policiais e sei lá quem. Tem um monte de gente que agora está arrependido. E hoje está falando, pô, eu votei em você porque eu sou liberal. Aspas, né? Como se existisse essa porra no Brasil. Não existe, nem lugar nenhum. Mas vamos supor que exista. Tem gente que fala isso. Eu votei em você porque eu sou liberal. Como é que você vem e protege? E você é um sindicalista de militar agora? E aí você tem que falar para esse cara. Pois é. Vem, vem que ele está falando isso há um tempão. Vem cá. Vem para o nosso lado. Vamos abraçar essas pessoas através do afeto, da compreensão e do ouvido. Porque tem uma coisa que é muito importante que a gente às vezes quer falar antes de ouvir. Né? E às vezes é necessário ouvir antes de falar. Então ouvir essa pessoa e ouvir o que ela tem a dizer, eu acho que é muito importante para acolher, para trazer para perto, para trazer para junto. Porque eu acho, na minha impressão, talvez seja só uma impressão, mas nem todos são fascistas, mesmo. Tem os fascistas, claro, né? Tem os fascistas que tocam o hino do Brasil remixado e fogos pro alto. Existem fascistas, não pode negar que não existe fascismo no Brasil, óbvio que existe. Mas eu não acho que o Brasil tenha 50% de fascistas, mesmo. Não tem. Não tem mesmo, porque a gente conhece pessoas que votaram no Bolsonaro e não são fascistas, mesmo. São talvez desinformados, são iludidos, são um monte de coisas, mas não são necessariamente fascistas. Então, a gente tem que abrir os braços para os que não são fascistas. Para os que são fascistas, não, pode dar uma rasteira, bico, mandar tomar no cu. Agora, os que não são, vamos trazer para junto, porque tem muitos que não são. Então, vamos identificar aqueles que ainda têm um coração vivo e trazer eles para perto. Também eu quero falar sobre essa questão, sobre como a gente pode dialogar com pessoas tão primitivas como nossos amigos lá atrás. E eu acho que essa questão é muito importante mesmo, porque se vocês querem uma democracia, é necessário ter uma solução para esses problemas políticos que são baseados em diálogo, em racionalidade, porque a única outra alternativa, a única outra opção é a violência. E eu lembro muito bem no ano passado, quando eu percebi na primeira vez
que Bolsonaro ia ganhar a eleição. E eu percebi isso porque nós temos muitos amigos, ou grande maioria que conhecia meu marido desde a infância, que cresceu com ele em Jacarezinho, não em Lebron, não em Ipanema, mas em Jacarezinho. Temos amigos LGBTs, temos amigos negros, temos amigos trabalhadores. E estava me lembrando muito como os gays saem ao armário. No começo ele estava falando, talvez tenha uma possibilidade que poderia ser bi. E depois eles falam, não, eu acho que sou bi. E depois, um pouco de tempo, não, sou gay. E meus amigos estavam falando a mesma coisa. Talvez estou considerando a possibilidade de votando no Bolsonaro. E depois, um pouco de tempo, acho que vou votar no Bolsonaro, mas não tenho certeza. E depois, um pouco de tempo, ele está, Bolsonaro, Bolsonaro. Por quê? Eles não são pessoas racistas. Muitas delas são negras. Não são pessoas homofóbicas. São nossos grandes amigos desde a infância. Alguns delas gay também, não só ricos, muitos deles trabalhadores, mas votaram no Bolsonaro. Eu lembro muito bem quando a tia do meu marido, que cresceu, ele era órfão desde 5 anos de idade, mas a tia dele cresceu ele, e eu estava falando com ela no ano passado, e ela disse a coisa mais importante entender sobre a política brasileira, e que nós, ela estava falando, nós, negros, pobres, favelados, não somos minorias, somos maiorias. Ela disse isso para mim. Eu lembro isso até agora, porque como Bolsonaro, com esse fato, conseguiu ganhar uma eleição com 55, 56% dos votos, é muito fácil falar todas as pessoas que votaram no Bolsonaro são fascistas, são racistas, são misoginistas, são homofóbicos. Muitos são. E vocês precisam esquecer delas. Mas tem muitas pessoas que votaram do Bolsonaro, não por causa do racismo, não por causa da homofobia, não por causa da misoginia, mas apesar disso, porque eles estão desesperados. A classe política, o establishment fracassou, as vidas delas estão cheias com sofrimento, e quando isso acontece, estamos vendo isso na mesma coisa nos Estados Unidos, na Europa, nos países na Europa, onde 2 anos atrás era impensável que a direita extremista vai ter poder, mas agora está ganhando eleições. Por que isso está acontecendo? Porque quando a elite, quando o establishment fracassa, a grande porção da população, eles vão abraçar qualquer pessoa que prometa destruir naquele sistema. E por causa disso, na minha opinião, o Bolsonaro ganhou. Só com fascistas e racistas e pessoas ricas ele conseguiu ter 15% do voto, 20% do voto. O Brasil que eu conheço, com quem eu me apaixonei, não é um país fascista, não é um país totalmente racista com a maioria das pessoas ruim. Eu acho que a maioria das pessoas deste país são pessoas boas, que querem coisas boas para a vida delas e outras pessoas. Então, essa questão, como pode dialogar com pessoas que estão perdido dentro desse movimento fascista, é crucial, é fundamental. Eu não tenho todas as respostas, talvez não tenha nenhuma das respostas. Essa questão é muito complicada, mas é muito muito importante para analisar, e não é fácil. Mas a coisa que eu vou falar é sobre a reportagem que estamos fazendo agora, porque tem muitas pessoas nos acusando que estamos fazendo isso para destruir Lava Jato. Eu não quero destruir a luta contra a corrupção. Eu acho que corrupção é um problema grave neste país. Eu quero fortalecer a luta contra a corrupção, e eu acho que nós estamos fortalecendo, não enfraquecendo, a luta contra a corrupção, porque não pode lutar contra a corrupção com corruptos, com métodos corruptos. Então,
fortalecendo a luta contra a corrupção. Isso é uma ideia da esquerda ou direita, para mim, nem dois. Também nós estamos defendendo uma imprensa livre. A liberdade da imprensa garantida pela Constituição brasileira. Uma imprensa livre é uma ideia da esquerda ou da direita? Para mim, nenhum. Não direita, nem esquerda. É um princípio da democracia. A ideia que se você está acusado de crimes graves pelo Estado, você tem o direito para ter juiz que não está colaborando em segredo com corrupção, com as pessoas que estão te acusando, mas tem o direito para ter juiz imparcial. Isso é uma ideia direita ou esquerda? Para mim, nenhum. Todos nós temos o mesmo interesse para ter uma imprensa livre, para ter transparência para pessoas poderosas, para ter juízes que obedecer e não viola o código de éticas que falam que eles precisam ser equidistância e imparcial. Então, eu acho que a reportagem que estamos fazendo, fortalecendo a luta contra a corrupção, defendendo a imprensa, não tem nada a ver com uma ideologia. Nós não estamos defendendo um partido, não estamos defendendo político. Nós estamos defendendo os princípios da democracia. E eu acho que esses princípios podem unir esse país e pessoas boas, não naqueles fascistas, mas a grande maioria dos brasileiros. Obrigada, Glenn. Eu quero só fazer uma observação aqui, mas é importante lembrar. Não existe neutralidade enquanto existir capitalismo. E isso precisa ficar muito evidente para todo mundo. Então, a democracia burguesa, eles querem que ela seja realmente parcial, que seja realmente do lado deles, com corrupção para o lado deles. Então, a nossa luta é para uma democracia do pró, que nem o Gregório falou. Então, uma democracia ampliada, como o Florestan Fernandes falava, e espero eu uma democracia socialista que realmente rompa com essa estrutura. Passo para o Sérgio agora. Eu concordo com o Gregório quando ele fala na nossa relação de afeto é onde a gente pode trazer gente que quer vir para o nosso lado. Sem dúvida nenhuma, a gente tem condição de fazer isso. Por exemplo, no prédio que eu moro, é um condomínio grande em São Paulo, você pediu uma recontagem de voto lá, quem ganhou foi o Novo, o Partido Novo. Ninguém mais votou no Bolsonaro. Eles já estão querendo muita gente que é uma parte do eleitorado que votava no Tucanato e tudo mais, foi pro Bolsonaro. Esses caras representam um terço. Bolsonaro ganha eleição com um terço dos eleitores brasileiros. Desculpe, um terço da população. Não é nem a metade da população. Mas qual que é o problema? Uma coisa muito curiosa que os sociólogos analisam. Quando ficou claro que o Lula não era mais candidato, 15% dos apoiadores dele foram diretos para o Bolsonaro. O que explica isso? Explica estratos mais pobres da população que querem a ordem e via no Lula um aspecto da ordem e migraram para um outro que ele via um cidadão que poderia garantir uma ordem. Esses, agora as pesquisas estão mostrando, estão se descolando do Bolsonaro, porque são os estratos mais fragilizados. Na última manifestação lá em São Paulo, quando a gente parou e subiu ali em direção à Paulista, sabe o que aconteceu? Eu vi num ônibus uma pessoa voltando para casa, desses estratos, aquelas pessoas trabalhadoras, muito trabalhadoras, e ela estava voltando para casa. Eu vi uma senhora na janela do ônibus, assim, com uma cara de cansaço, de desespero até. Por quê? Porque ela queria ir embora. Ela provavelmente vai ter que fazer a comida dos filhos, porque ela devia estar cuidando do filho dos outros. Ela devia estar querendo voltar rápido. Essa pessoa, ela
não estava entendendo, como foi dito na mesa passada, a Bianca falou, aqui essas pessoas mais pobres já não têm os direitos básicos. Essas pessoas, elas querem muitas vezes a ordem. Nós precisamos voltar a fazer movimentos, atrair essas pessoas, mostrar que nós precisamos lutar por direitos no nosso dia a dia. A luta pelos direitos é fundamental. E aí eu não tenho uma ilusão, tá? Eu não tenho uma ilusão. O neoliberalismo, ele tem uma face. O neoliberalismo, ele é representado pelo grande capital, mas não só. Eles deram um golpe no Brasil. Eles tiraram a Dilma. Só que não foram eles. O grupo que tirou a Dilma não foi o grupo que ganhou a eleição. Mas os dois grupos, os neofascistas e esses neoliberais, têm o mesmo programa econômico. Eles querem espoliar, eles querem tirar, tanto é que eles são uníssonos na reforma da Previdência. Isso que precisa ficar claro. Então, nós temos um grupo neoliberal que tem pouco compromisso com a democracia. A democracia não faz parte do ideal do neoliberalismo mais. O neoliberalismo lá dos Estados Unidos, eles já falam, a liberdade não dá para ser livre com democracia. A liberdade deles é de espoliação. É novas formas de exploração. E eu não tenho ilusão. Nós estamos conseguindo recuperar a democracia. Nós vamos ter que avançar. E avançar significa enfrentar esses percentuais de fascistas. Porque se a gente conseguir enfrentá-los, se a gente conseguir ocupar as redes, ocupar as ruas, infelizmente, eu vou para a primeira pergunta e termino. Quando falaram, pô, e o governador do Rio fazendo tudo isso? Mas vocês já repararam que apesar das denúncias do Intercept, me fale qual o processo que o Dallagnol está sofrendo. Me fale, aonde tem o processo contra o Sérgio Moro? O Sérgio Moro comanda a PF, que investiga não a bandalheira que ele fez, o maior caso de corrupção das funções essenciais da justiça. O maior caso de corrupção que foi denunciado. E sabe o que aconteceu? A PF não investiga nada. Ela diz e não responde que eles estão investigando o Glenn. Eles não respondem. Eles não falam nada. Eles usam o poder judiciário, as funções essenciais da justiça, o Estado, como um bando de bate-paus. É isso que eles estão fazendo. E como nós vamos enfrentar isso? Não é só com jornalismo. Aí vem a outra parte. Eu não tenho ilusão. Nós só vamos enfrentar isso se a gente começar a falar, chega, e ocupar as ruas. Só isso. As perguntas foram, e observações, informações foram muito instigantes em vários sentidos, e a gente precisa de mais diálogo, inclusive entre nós, inclusive no nosso campo, e diálogo de fato, já que a gente vive em um arquipélago de democracia cada vez mais em meio a autoritarismos. O informe da Patrícia Córnio sobre a prisão de Sem Teto hoje, ele é muito importante e eu quero reforçá-lo, mas também colocar em pauta a repressão a camponeses, a espoliação de territórios tradicionais, indígenas, quilombolas e camponeses. Quero lembrar, já que a gente está aqui nesta flip, que este é o país de Antônio Conselheiro. Este é um país que trucida historicamente camponeses. Todos os dias a gente reúne no Observatório de Olho dos Ruralistas, no Observatório Crítico sobre Agronegócio e sobre seus impactos sociais e ambientais. Todo dia a gente reúne dezenas de notícias sobre repressão a movimentos do campo, sobre despejos violentíssimos, o que é quase uma redundância, e a gente cai de novo no cinismo do judiciário, já que se despeja até Sem Terra, que ocupou terra pública, e se essa terra pública está grilada pela Cutrale, o judiciário vai lá e defende quem?
defende a Cutrale. Esta não é apenas uma história da Cutrale. Isso acontece todos os dias no Brasil com as Cutrales todas da vida. O judiciário e a polícia, etc., a serviço do poder, a serviço dessa espoliação com o dedo do Estado. Então, nós que nos tornamos um tanto urbanoides, a gente não pode mais ignorar tanto essa violência de 500 anos no campo. E essa violência, ela está aí. E a gente está fazendo vista grossa. Aliás, Fernando Henrique Cardoso expulsou a MST com o exército da fazenda em Buritis. Ah, onde, aliás, o Jovelino Mineiro, o Nê, era sócio com os filhos dele. Antes era uma sociedade com o Sérgio Mota. O exército, hein, gente, nos anos FHC, né? O nosso príncipe também foi lá no Pontal ajudar a expulsar camponeses da fazenda do Jovelino Mineiro, que era do Roberto de Abreu Sodré, que era o dono do apartamento em Paris e que apoiou a ditadura, apoiou o golpe de 64, junto com a Sociedade Rural Brasileira, que fica no mesmo prédio que a Fundação FHC, escolha do Nê. E Sociedade Rural Brasileira, que apoiou o golpe de 64 e apoiou o golpe de 2016. Então as coisas não são coincidência. Da Sociedade Rural Brasileira emerge também o movimento em direita Brasil, né, com esses caras, esses Ricardo Salles da vida, que né, esses Frederico Dávila, né. Aliás, o Jovelino Mineiro é patrono desta Flip, porque essa gente faz lavagem de imagem a partir da cultura e a partir das artes. Eles são sócios do MASP, o Fernando Henrique presidente de honra da OSESP, da Fundação OSESP, Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, onde a elite se encontra no aniversário de 80 anos do Fernando Henrique. Estavam lá os Odebrechts e os Espíritos Santos portugueses que lá estão presos, processados por fraudes. Estava lá o Jovelino Mineiro, o Nê, obviamente. Estava toda os banqueiros que bancaram a Fundação Fernando Henrique Cardoso. O Instituto Lula não pode, mas a Fundação Fernando Henrique Cardoso pode, inclusive o Odebrecht. Bom, mas eu dizia que o Fernando Henrique, ele também promoveu com o exército, com tudo, a repressão a movimentos do campo. Teve uma pergunta poética e psicológica ao mesmo tempo, que foi uma das melhores perguntas que eu já ouvi da moça aqui em frente, que é muito difícil responder. Até no sentido de como que a gente consegue. Minha filha me pergunta isso quase todo dia, né? Como é que a gente consegue? E a gente tem medo também, a gente é pressionado e enfim, de várias formas. Eu fui expulso, eu, André Takahashi, que está por aqui, da mansão onde os ruralistas se reúnem em Brasília, na Frente Parlamentar da Agropecuária, uma mansão no Lago Sul, onde eles fazem um almoço toda terça-feira para decidir como é que eles vão sacanear o ambiente, retirar direitos de povos tradicionais, etc. Fomos expulsos. Eu nunca tinha sido agredido como repórter antes. Fui agredido pelos ruralistas. E agora, quem sou eu, né? Enfim, esses caras no campo, eles morrem. Nesse 99,3% do território brasileiro, tem gente embaixo. E essas pessoas são realmente ameaçadas e caladas e mortas. Por isso que a gente chama de coronéis. A gente chama máfia de milícia neste país. E a gente chama essas máfias do campo de coronéis, de legítimos fazendeiros. A força para a resistência deve vir da força dessa gente. Dos Chico Mendes, na cidade das Marielles, dos Chico Mendes, das Margaridas e das Dorotes, que foram mortos. Desse heroísmo, estamos falando de heróis e de tumbas, é a partir desse heroísmo que a gente vai ter essa força. Já que eu citei Ernesto Sábato, vamos lá, somente aqueles capazes de encarnar a utopia estarão aptos para o combate decisivo, recuperar o quanto de humanidade tenhamos perdido.
A gente encerrou as perguntas, mas tem um informe aqui rapidinho. É, boa noite. Falando aqui em nome da população de Paraty, em nome dos paratienses. Acho que todo mundo aqui sabe que Paraty agora é Patrimônio Nacional da Humanidade. Paraty ganhou esse título porque foi considerado as populações tradicionais, os povos indígenas, os quilombolas e os caiçaras. Enquanto era só patrimônio, o Centro Histórico e o Caminho do Ouro, a gente teve esse título negado por 2 ou 3 vezes. E ganha esse título porque a gente tem gente aqui, porque tem a população vivendo aqui. Então a gente queria que vocês, todos visitantes, entendessem, compreendessem e ajudassem a respeitar e a valorizar as populações tradicionais contra essa frente da indústria, inclusive a indústria do turismo, que traz esses grandes empresários que vêm explorar o turismo aqui e que deixa a nossa população de lado e que não gera riqueza para a nossa população. Então a gente queria pedir o apoio de todo mundo para compreender o que está acontecendo aqui, como acontece em todo o nosso Brasil. Queria muito agradecer o Glenn, o Gregório, a fala também do Alceu e a fala do Sérgio Amadeu, da Sabrina, porque a gente aqui em Paraty, a gente precisa muito do apoio de vocês. A Flip é muito bem-vinda, é muito importante para a gente ter vocês aqui e a gente tem pautas muito importantes. Inclusive, a gente tem uma eleição municipal agora, dia 4 de agosto. Se vocês quiserem saber mais, a gente tem uma chapa com quilombola concorrendo à chapa, tá bom? Obrigada demais pelo informe. Galera, lembrando que agora vai começar o Slam da Guilhermina. Quem não conhece ainda tá perdendo. Vai ser ali no busão, no Rizoma. Acabou a pergunta. E eu queria agradecer a presença de todo mundo, a coragem e mais uma vez ao seu Sérgio, Glenn e Gregório. Gente, é o seguinte, a festa vai continuar aqui. A gente vai ter show no busão daqui a alguns minutos. O tempo da gente organizar as caixas e tudo mais. Enquanto isso, vamos ajudar aqui na Flipei, comprando a cerveja artesanal da Catimba, que é maravilhosa. Então, vamos apoiar os pequenos empreendimentos de pessoas físicas. Então vão comprar nossa cerveja aí e os livros.